Som de cachoeira forte para relaxar a mente e tirar todo o estresse e ansiedade. Paisagem inédita com som de rio de água corrente. Para deixar o ambiente muito maravilhoso. Essas paisagens é inédita. E muito espetacular. Viajar com tranquilidade na paisagem da natureza traz para a nossa alma um bem-estar muito importante, se torna um refúgio mental para a nossa mente. Nesse ambiente, todo pensamento negativo sai e entra na nossa mente pensamento positivo para uma vida de bem-estar a cada manhã no planeta Terra. Esse vídeo é especialmente para você que valoriza, que gosta, que curte aquilo que a natureza nos proporciona a cada manhã. Olha que imagem espetacular! Isso é glorioso! Um ambiente que traz muito prazer para o nosso coração. Esse tipo de lugar é amável, apaixonante. Quem anda nesse paraíso jamais esquece dessas visões tão lindas. Esse é um ambiente especial para você morar. E vai estar sempre te proporcionando essas belezas que se encontra só na natureza. Com cores variadas para encantar os nossos olhos. Isso é fantástico aqui no YouTube. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, deixa o like, coloque aí nos comentários a sua opinião sobre esse ambiente tão maravilhoso e apaixonante. A nossa viagem finaliza aqui, nesse ambiente super top. Boa noite.